E aí, galera, aqui é o Doug, passando para lembrar de deixar o like e de se inscrever no canal. Forte abraço! Mas o que mais? Um navio enfrentou a RDA e estava indo bem. Mas aí o arco dele quebrou e teve que fugir. Mas o que mais? O Ito parou aqui. Alguma coisa ou alguém interrompeu ele antes que pudesse comer. Mas o que mais? Um Ikran lutou nessa caverna. O adorno dele estourou na briga. Usou as garras para sair. Ito pousou com sua Ikran Zomei. Eles enfrentaram a RDA. Ficaram presos na caverna, mas escaparam por ali. Isso é sangue de Ikran? Eu vou seguir o rastro.